E fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal, estou trazendo mais uma gameplay para vocês, simulando linhas de Fortaleza. E bom, né? Estamos aqui na primeira gameplay onde eu estou simulando linhas de bairro a bairro e bairro a centro, né? Aí vai depender da classificação. Mas enfim, rapaziada, estamos aqui, né, para trazer a primeira gameplay aí, né? Fora de terminar de integração, né? Depois de muito tempo aqui no canal, a gente ficou gravando aí só as linhas do Terminal da Messejana aqui nesse mapa que a gente tá jogando, né? Que é o mapa Zona Norte RJ. A gente tá simulando aqui do último terminal que a gente jogou aí, que vocês viram a gameplay como Terminal da Messejana. Se você não assistiu, eu recomendo que você veja esses vídeos, estão bem bacanas. Inclusive, se você mora na região da Messejana, eu com certeza gravei alguma linha que você pega aí no dia a dia, certo? E recomendo que você olhe, né? Porque são gameplays bem... Tem, pelo menos tenta, né? Parecer um pouco mais real possível, certo? O cara na bicicleta aqui, ó, rocheda. Enfim, pessoal. Vamos estar rodando hoje em uma das linhas mais antigas, inclusive. Estamos aqui com uma das primeiras linhas que já foram criadas aí no, no, na cidade de Fortaleza, né? Pelo menos pro urbano, né? No City 4 de Fortaleza. Inclusive junto com uma das empresas mais antigas da cidade em si, certo? Que é Aviação Fortaleza. Sim, Aviação Fortaleza Transportes, tranquilo? Vocês já conhecem aí. Estamos aqui com o carro da empresa Aviação Fortaleza, de prefixo 02103. Carro de ano de fabricação 2021, certo? É um Torino S, Mercedes-Benz OF 1519, Blitec 5. Tamanho de um convencional, porém na vida real ele tem o tamanho de um mid mesmo, né? Ele é pequenininho. Parece um micrãozinho, tá ligado? Mas enfim, né? Tem motor de um ônibus leve, né? Aí vai depender da classificação também, né? Porque tem ônibus que é 1519, tanto mid, tanto micro, tanto leve também, né? Leve, no caso, é um tamanho um pouquinho maior, né? E convencional, né? Que é os famosos que tem três portas, tá ligado? Também tem uns de duas portas que são um pouquinho mais alongados, né? Mas enfim, aí vai depender da padronização da cidade, beleza? Enfim, rapaziada. A linha 601, que é a linha Aerolândia. É a linha que a gente vai estar jogando hoje, certo? É uma das linhas mais antigas de toda a cidade de Fortaleza. Não é a mais antiga, mas é uma das mais antigas, certo? Ela foi criada minuciosamente, para, mais ou menos no mesmo período onde a Aviação Fortaleza surgiu, certo? Ou seja, há 70 anos atrás. Essa linha aqui, ela já tem 7 décadas aí, certo? Junto com a empresa, né? Que movimentam pessoas aí durante... a cidade desde 1950, eu acho que deve ser essa década mais ou menos, 1950, 1960, por aí. Fortaleza que é bem antiga, né? Inclusive essa empresa ela é mais antiga que a maioria dos seus pais, né? Principalmente se você for, assim, até se você for maior de idade, né? Se você tiver uns pais assim que nasceram depois dessa época, com certeza seus pais são bem mais novos que que a empresa, certo? Inclusive meus pais são mais novos que essa empresa aqui, tá ligado? Meus pais, pelo menos o meu pai, né, é o mais velho da família, pelo menos daqui é onde eu moro, né, que é a mãe, meu pai. Ele tem 50 anos de idade, ele já nasceu, já existia a Aviação Fortaleza. E é isso aí, né, só pra deixar claro. Linha 601, a Aerolândia, não é uma linha muito grande, certo? Também não é muita novidade, não tem como falar muito dela, tá ligado? É uma das linhas em médias que existem em Fortaleza, assim como as outras, beleza? É uma linha show de bola, eu gosto demais dela. Eu nunca andei nela na vida real, mas eu acho ela uma linha bem bacana. Eu digo porque eu já vi o trajeto dela. Nossa, achei interessante, tá ligado? É uma linha curta, certo? Aqui no jogo não vai ser muito diferente, certo? Na vida real ela tem em torno de 20 minutos, meia viagem. Ao total ela tem 40 minutos, mas eu acho que aqui no jogo a gente vai fazer até bem menos, certo? Acho que meia viagem aqui no jogo a gente vai estar fazendo em torno aí de 15 a 10 minutos de viagem, só meia viagem, certo? Viagem completa com certeza vai dar em torno de meia hora ou então menos. Aí vai depender de como é que eu vou dirigir também, né? Porque às vezes eu dou um giro altozinho que dá pra correr com o carro, mas enfim, né? Vamos estar rodando na média aqui hoje, certo? E eu tô com 02103, né? Inclusive eu já trouxe essa pintura aqui no canal com esse ônibus já faz umas 3 vezes, acho que umas 3 vezes já. E eu tô rodando com ele aqui porque ele também já rodou na 601, certo? Inclusive tem imagem do Mob Ceará, pra quem não sabe, né? É um movimento organizado de busólogos aqui no estado do Ceará. Eles publicaram uma matéria falando da 601, né? Junto com os 70 anos que a empresa fez, né? Porque foi em 2022 que ela fez 70 anos. Ela se iniciou em 1952, beleza? Aí
Eles falaram um pouco mais dessa linha e eu vi uma foto, né, nessa linha 601, a Aerolândia, junto com esse 0233, né? Para padronizar com aquela foto, eu trouxe ele aqui para vocês, beleza? Mas enfim, rapaziada, compartilhe o vídeo se você tem alguma que curtiu algum conteúdo relacionado à Fortaleza. Pode ser ônibus, skins, Proton Bus, pinturas, ele vai curtir demais, certo? Clica no like se você já curtiu essa gameplay, né? Se você já gostou assim, já clica no like aí pra tá ajudando na divulgação desse vídeo, certo? O YouTube entende que você curte, ele vai e rampa para mais pessoas, né? Entende que o vídeo tem engajamento e realmente ajudou as pessoas, né? Que no caso, ajudar, entre aspas, não seria se você ficou prazeroso pelo vídeo, né? Porque às vezes tem gente que pega, né? Com certeza sempre tem pessoas que andam nesse ônibus, até porque se não andasse, não existia a linha, né? E se você por acaso anda nessa linha e acabou caindo aqui de bobeira, assiste aí até o final. Ou então, se você não quiser assistir, você pode pelo menos curtir aí, né, pra estar ajudando na divulgação. Comenta o que é que você acha, se você anda nessa linha, como é que ela é a linha na vida real. Eu prometo que ainda vou dar uma volta nessa linha. É uma linha que eu tenho muita vontade de conhecer. E é isso aí, pra rapaziada. Primeira linha aqui, né, fora de terminal de integração. E é isso aí. Vou estar deixando o download do mod na descrição, caso você queira baixar, junto com essa skin aqui do 0233, que inclusive já liberei para vocês. Mas eu vou deixar na descrição mais uma vez, né? Caso que vocês queiram baixar aqui agora, é só você clicar no link da descrição. Lembrando que esse ônibus aqui não é padrão Fortaleza, certo? Ele é padrão RJ. Não sei qual é exatamente a empresa, mas ele é padrão RJ, beleza? Temos aqui um validador da Transdata. Cadeiras 100% acolchoadas, essas daqui são 100% acolchoadas mesmo, essas daqui, ó, não tem, aqui não se brinca não, que é acolchoadona mesmo, que é tipo aqueles do aeroporto mesmo, tá ligado? No aeroporto não, aí eu já tô exagerando. É tipo aqueles ônibus de viagem, tá ligado? Enfim. Aqui é o salão do busão, a porta dele aqui, né, esse carro é de duas portas, a porta dele é no meio, central, né, porta central. Vidro traseiro aberto, beleza? O da vida real também é aberto, então combinou. E é isso aí. Ônibus de janela de duas folhas, vou abrir aqui, né? Para os passageiros conseguirem respirar, né? Porque a gente vai estar rodando aí sem ar-condicionado, beleza? E é isso aí, rapaziada. O carro aí só tem uma roleta, né? Com padrão RJ. Às vezes tem carro de que é birroletado, né? Algumas empresas têm birroletado lá no RJ. Eita, me desculpem, perdão, eu acabei tossindo aqui. Não sei porquê, mas eu tossi. Estamos aqui com o painel do busão, lindo demais. Vamos aqui pro banco do motorista. Temos aqui a janela, né? Que tem a animação da janela para poder abrir aí, ó, deixar aberto. Temos aqui algumas câmeras extras, certo? Que o ônibus contém aí. Caso você queira explorar mais, você baixa o ônibus aí que tem várias câmeras interessantes. Inclusive, eu achei legal desse ônibus aqui é esse ar-condicionado aqui, tá ligado? Porque ele fica exatamente nesse local aqui que eu vou mostrar para vocês agora, ó. Ele fica aqui, ó. Ele fica justamente próximo aqui. Na parte de cima, é esquisito, tá ligado? Porque como é que a pessoa vai configurar um negócio assim? Você tem que ficar olhando assim de cabeça para baixo, tá ligado? Enfim, né? Mas aí o ônibus tem esse padrão, é porque com certeza na vida real ele é desse jeito. Temos aqui essa lonazinha, né? Que daí que é pro motorista não atrapalhar a visão dele, certo? Quando tiver sol aí forte. A gente nunca precisou, né? Em boa parte das gameplays eu mal usei isso aí. Enfim, rapaziada. Temos aqui a câmera. É opcional, né? Que é a câmera que você pode configurar em qualquer lugar. Inclusive, eu configurei essa câmera aqui nessa posição. Porque esse ônibus aqui, ele é um carro midi e ele é de duas portas. Portanto, a porta dele começa a entrar. Se eu colocasse a câmera padronizada igual aquelas que eu já fiz, né? Naquelas outras vezes, eu sempre configuro a câmera naquela posição lá que vocês já conhecem. Se eu fizesse a mesma coisa nesse ônibus aqui, ficaria um pouco difícil de visualizar quem é que vai descer, né? Porque esse ônibus aqui, algumas configurações de alguns ônibus que tem, que é configuração de duas portas, né? Que nem esse daqui. Eles têm, às vezes o modelo tem mania de colocar os passageiros dos ônibus para esperar um pouquinho atrás da porta, né? Que fica nesse vãozinho aqui, ó. Esse vãozinho aqui. Aí eu colocando a câmera exatamente nessa mesma posição, colocando a câmera nessa posição aqui, eu não consigo ver quem está aqui, tá ligado? Então fica difícil de saber, às vezes, de se tem algum passageiro querendo descer ou não. E isso acaba tendo reclamação aí, né? O pessoal quer descer. E eu acabei não abrindo a porta porque eu pensei que não tinha ninguém para descer, mas no caso tinha, eles ficam aqui. Então, pra precaver, eu coloquei a câmera nessa posição aqui. É bom que eu consigo ver tudo aqui atrás, né? Mas enfim, eu só coloco a câmera nesse local aqui pra esses ônibus de duas portas, certo? Aqueles de três portas, então aqueles ônibus que tem duas portas, porém a porta traseira é lá no final mesmo, né? A segunda porta ou a terceira porta fica lá atrás.
Aí beleza, eu padronizo daquela forma. Mas se é de duas portas, se é nessa configuração, deixa aqui. E temos aqui a câmera estándar do busão, né? Linda demais. É isso aí, rapaziada. Linha 601, rodando com o carro da Aviação Fortaleza, 02-103. Carro de configuração 2021. Maconino S, Mercedes-Benz OF1519, MID. Bora lá, né? O letreiro já está configurado, liguei aqui para vocês. O letreiro dele eu me baseei exatamente com o que tem na vida real, inclusive eu peguei as mesmas fontes, certo? A Aviação Fortaleza está utilizando essas fontes aqui um pouquinho maiores para poder facilitar a leitura, né, do passageiro. Esse tipo de fonte aqui ele facilita a leitura até mesmo de longe, né? E enfim, né? É isso aí. Logo, logo, quando eu terminar a série aqui, né, essa série de linhas aqui no mapa RJ, eu posso estar atualizando. Eu posso não, eu vou atualizar meu pack de letreiros para V4, que inclusive vai ser a última atualização de pack de letreiros aí que eu vou trazer para vocês. Essa V4 ela vai vir com todos os letreiros completos, né, junto com os que já tem nele, né, porque já é, são quase todos agora, né. Agora com essa V4 vai fechar todas as linhas, beleza? E é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui, certo? Aproveita a gameplay. Fechar aqui a porta. Vamos embarcar os passageiros ali na frente, aquele ponto ali mesmo que vocês estão vendo ali na frente. E é isso aí, né? Vamos dar engate no carro aqui. Vamos levar lá para os passageiros embarcarem. Tô aqui com o FPS um pouquinho baixo, mas é assim mesmo, certo? E durante a gameplay vai melhorando, beleza? E é isso aí, pessoal. Vamos aproveitar a gameplay, vai começar agora. Viagem não vai ser muito grande. E é isso aí. Opa, irmão, tranquilo? Beleza. Tem mais alguém pra entrar? Eu acho que ninguém. É, não tem mais ninguém pra entrar não, rapaziada. É isso aí, pessoal. Fechando o mic por aqui. Muito obrigado por estar aqui. Valeu, falou, nós e tchau, pessoal. Fui!
Vai descer! E aí, motor, beleza? Motorista, beleza?
Olá, tudo bem? E aí, motor, beleza? Valeu, motor! Um ótimo serviço pra você! Como está? Bom? Valeu, motorista! Valeu, motorista! Motorista! Valeu, piloto! Obrigado! Bom final aí! Falou! Bom final aí! Falou! Falou! Obrigado, motorista! Tchau! Valeu.
bom? E aí, motorista, beleza? Olá, motorista.
Opa, como vai, motor? Tudo bem? E aí, motor, tudo bem?